Meu relacionamento com o meu irmão Christopher remonta em minha memória ao início dos anos 30, aos anos antes de eu ir para a escola, quando dividíamos o berçário na North Mall Road 20. Esse período foi marcado por um forte senso de território, e inevitavelmente surgiram conflitos sobre a divisão da mesa do berçário e das prateleiras do armário de brinquedos. Como ele era 4 anos e meio mais velho, sua vida era cada vez mais vivida no mundo exterior e tão diferente da minha. Mas continuávamos a compartilhar muita vida imaginativa e brincar com meus brinquedos e na emoção nas semanas antes do Natal, enquanto escrevíamos cartas ao Papai Noel. Na véspera de Natal, escolhíamos as meias sob a orientação do nosso pai. E na manhã de Natal, partilhávamos as descobertas nas nossas meias e a alegria de receber uma carta ilustrada do Papai Noel com notícias do Polo Norte. Com o passar do tempo, compartilhamos um pouco da emoção fora do berçário e percebi a crescente intensidade de seus interesses, em particular no mundo natural. Mesmo em sua infância, seu conhecimento de plantas e flores era considerável, com o resultado de que por muitos anos ele foi um botânico impressionante. Um incidente de anos mais recentes me impressionou fortemente quando ele descreveu uma mariposa falcão se aquecendo ao sol do lado de fora da janela de seu escritório na França, e como tal experiência o ajudou, entre aspas, a lidar com a beleza do mundo. Sua frase. Nosso pai levava nós dois em expedições botânicas por Oxford, e uma emoção especial foi descobrir a orquídea-abelha. Então eu achava ser uma espécie incomum. Acredito que Christopher sempre manteve um interesse particular por orquídeas. Durante esse período de nosso crescimento, também percebi seu interesse pelo clima e por aspectos da astronomia, principalmente as estrelas. Isso se tornou significativo quando ele ganhou um telescópio, que usava constantemente e que estimulava seu interesse em voar. Um evento extremamente dramático que compartilhamos foi ver um bombardeiro RAF Lancaster em uma bela tarde de domingo em maio de 1941, voando baixo sobre nós em um exercício de treinamento, pegar fogo e cair no final da próxima estrada, matando toda a tripulação, mas, surpreendentemente, numa área residencial densamente povoada, apenas um civil. Christopher estava observando todo o evento através de seu telescópio e mais tarde comentou sobre o efeito que isso teve sobre ele. Não foi, pois, de estranhar que, à medida que se aproximava a convocação, se tenha candidatado a RAF e depois se formado piloto de caça, primeiro neste país e depois na África do Sul, onde permaneceu cerca de um ano, regressando na primavera de 1945, quando a guerra na Europa estava chegando ao fim. Foi uma grande mudança na vida familiar enquanto Christopher esteve no exterior, mas sua ausência foi amenizada por suas cartas. Havia um tipo de carta, um aerógrafo, que era fotografado, assim reduzido em peso, e transportado por via aérea. Acho que aqui ele desenvolveu seu dom para escrever cartas, que ao longo dos anos ele usou generosamente. Uma das minhas lembranças mais vívidas da infância foi o retorno de Christopher da África do Sul, após uma longa e difícil jornada pelo mar. Ele voltou para Oxford no início da manhã, e da minha janela eu o vi caminhando pela estrada em direção à nossa casa, carregando uma mochila muito pesada. Seu retorno havia sido preparado com a chegada de um baú imensamente pesado, junto com pacotes de comida. Muito bem-vindos em uma época em que ainda estávamos estritamente racionados, então é claro que houve grande emoção em muitos níveis.
Outra lembrança poderosa que tenho de seus dias de estudante de graduação foi quando ele ficou absorto na leitura de Milton e decidiu decorar um pouco de Paraíso Perdido. Ainda posso ouvir sua voz no topo do longo jardim em Northmore Road, claramente audível na entrada do jardim, declamando a grandeza do verso em branco. Nos anos seguintes, o fato de Christopher ter desistido de sua carreira acadêmica para assumir o papel de executor literário de nosso pai inspirou minha contínua admiração por sua dedicação e erudição. Ele mostrou uma grande habilidade em transmitir seu considerável aprendizado em obras de clareza e entusiasmo disciplinado, que já tinham recebido um reconhecimento acadêmico distinto, mas agora, com a publicação de um volume em sua homenagem, eu estou encantada por ter sido convidada a escrever esta memória.